Olá, tudo bem? Aqui é o pastor Wellington, da Segunda Igreja Nazarena, de Londrina. Gostaria de agradecer o pessoal da Work Plastic, que confeccionou as cadeiras para nós, o vendedor Felipe, que moveu céus e terra para nos atender da melhor forma possível. Fechamos com vocês, gostamos do trabalho, tinha uma data para entregar à frente e vocês entregaram para nós as cadeiras 15 dias antes. Nós estamos muito felizes com o trabalho de vocês e indicamos vocês. Deus abençoe, boas festas e até a próxima volta.